Caverna Darkness. Caverna Darkness. Fazer qual treino, William? Braço. Braço pesado, hein? Acompanha aí no canal. Fala, moços. Gostou? Oi, aqui tá preparado pra vocês. O que você tá fazendo com isso aqui, essa borracha aí? Isso aqui é maçã. Tá uma pegadinha no meio do treino. É um. Pensei com carinho, né? Detalhe novo, né? Tem umas novidades aí. Né? Treino com elástico? Vai ter um elastiquinho, ver se pode vai dar boa. Bom, você pode mandar bala aí, rosca direta. Vamos aquecer. Fitar bem os braços. Mascarado. Então vem a tática, né? O disco só tira quando tá no pump, né? Já tem uma W. Não. Vai. Negativa lenta. Já sobe. Boa. Subiu. Negativa. Mais um, bora. Foi. Mais um, baú. Foi. Vai. Bora, foi. Vamos, mais um. Negativo, valendo. Vai, vamos. Três, sobe. Negativa, segura. Vai. Negativa. Mais um. Bora. Vamos,
Eu coloquei o elástico para dar uma dificultada. Então o que aconteceu? Vai ser uma carga razoável para eles. Olha, eles fizeram 20 cada lado lá, no rosco direto, que vai ficar metade dessa carga. Como a Scott no livre, ele vai acabar descansando em cima, eu vou colocar o elástico. Aqui embaixo o elástico não vai pesar tanto, mas na parte de cima, onde a carga já não vai pesar tanto, pela ação da gravidade, o elástico vai puxar mais. Então lá em cima o elástico vai estar bem estendido, então vai dar uma pressão maior. Então a gente vai conseguir manter a constância no movimento. Vamos lá, moço. Thank you.
Essa música é contra a direção do carro. Estou usando o fixo. Só de esmalte. Isso. Foi. Cinco movimentos, Marcelo. Vai, esmaga esse bíceps. Uma, duas. Finaliza, finaliza. E mais um. Quem está acompanhando os vídeos nossos aí, os últimos vídeos do William, a gente comentou da uma hipocondilite que ele tem no braço esquerdo. E aqui, por estar no cabo, ele está sentindo que ele tá compensando com o outro lado. Então ele já está um pouco melhor, né? Melhorou tá bastante. Zerado, mas ele deve estar compensando com um lado que não tem dor nenhuma. Então o que eu vou fazer? Vamos fazer com o halter daí. Vou mostrar para o Marcelo aqui que a gente faz com o halter. Na verdade não tem como compensar. Devo ter compensado também. Estão tendo bem de boa de braço, né? Uhum. Tinha umas máquinas aqui. Então, beleza. Vamos fechar a tua, Marcelo, daí o teu deu. E a gente tentou aqui na pegada martelo. O problema é a carga. É a que mais pega. Pouca carga, não dói. Muita carga, dói mais. Então eu estou fazendo mais isolado, mais lento e com a carga bem de boa. Que não dói, né? E daí eu vou encerrar o do William aqui. E só finalizar mais uma, daí a gente vai para tríceps. Falhou, drop,
repetições lentas, depois subida lenta, descida, subida rápida, descida controlada, depois do jeito que der, até falhar tudo. Vamos partir para tríceps agora. Então vamos manter a mesma ideia, a gente vai colocar a corda como se fosse o nosso primeiro de bíceps, que foi a rosca direta. E daí depois a gente vai colocar no tríceps também um exercício que vai dar para a gente usar o elástico, lógico que usando o squat. Que aumentar esse peso de algum jeito. Vamos utilizar o elástico lá. De novo, esse bendito elástico. Pode subir. Negativa lenta. Segura, subiu. Vai, sozinho, foi. Vamos. Mais, mais, boa, mais, boa, mais. Boa. Boa, soltou. Boa. Ali era mais fácil porque o cotovelo ficava estabilizado. Aqui, é, ele puxa pra trás e você fica, porque a borracha não tá bem no centro. Tá bem de boa.
Agora, terceiro e último, vamos colocar um coice. Finalizando o coice aqui, vamos estar. Coice é um exercício que a gente vê pouco pessoal usando na academia. É um exercício dolorido, ele incomoda, ele frita. Então quer dizer que ele é bom, mas por isso pouco a gente faz. Então vamos lá, vamos mostrar a postura lá, vamos. Juro alto e fixo. Juro bem alto. Nada bem, tá fácil, tranquilo. Mais uma só. Vai. Quatro movimentos. Mago, nada bem. Duas, mais uma lá em cima. Agora nós temos que trazer, vamos lá. Agora. Mais uma só. Lá em cima, lá em cima, lá em cima, lá em cima. Aí, boa. Mais uma lá em cima, lá em cima. Isso aí. Deu um pano nos braços. Então é isso aí. Finalizado o treino de braço aí pra vocês. Galera, espero que vocês tenham gostado. Fica a nossa dica ali, né, do elástico. O elástico se encaixado no momento interessante, numa boa estratégia, ele vai agregar muito ao treino de vocês. O que não dá é para ficar inventando coisa com elástico. Então vão ter os exercícios certos, os momentos certos. Elástico é muito utilizado para algumas estratégias do powerlifter. Eu gosto muito do powerlifter e eu trago algumas coisas que eu vejo de interessante do power aqui para o bodybuilder. Então, se vocês testarem o treino de vocês, depois me marquem lá nos vídeos, comentem e falem o que vocês acharam. É isso aí, galera. Quem gostou, deixa o like, compartilha, manda pros amigos, comenta aí quem que quer ver o monstro nos palcos novamente. É isso aí, tamo junto. É isso aí, galera. Obrigado por acompanhar o treino aí e coloquem em prática aí as técnicas do nosso treinador carrasco aí, Fabricião. Valeu, galera do canal.